Vamos ao Rio, é torcedor!
Thank you.
Thank you.
Olha, cadê os atacantes? Thank you.
Não, tá feio. Tá feio, né, cara? Hã? Foi time, né, cara? Inter campeão do mundo, meu Deus. A cara quando eles perderam de 5 aqui, eles estavam jogando melhor, né? Também que não estão levando. Não acredita mais nela. Você é bom ainda, viu, Pelé?
Valeu. Tá apagado, né? Não, mas depois da lesão você foi, ó. É, ele ficou 6 meses parado. É. Desde o gauchão, praticamente. Bye.